Com licença, minha gente, escuta o que eu vou dizer. Eu cheguei em Campo Largo, parou até de chover, só pra vir eu cantar no programa Alô Tchê. Por isso eu vim bem cedo. O Toninho diz que vinha pra desafiar o Pedro, mas ele aí não veio, acho que correu de medo. Acho que correu de medo. Meu abraço ao Toninho. Sabe que é uma brincadeira, tenho respeito e carinho, mas hoje eu fico triste por eu cantar aqui sozinho. Por eu cantar aqui sozinho, mas tenho um povo presente que me alegra o coração, faz abrir a minha mente. Por isso eu vivo cantando este verso no repente.